Fala pessoal, beleza? Atendendo aí os pedidos aí da nossa lista, tem o Cris, que comentou lá no YouTube, que está passando muita dificuldade com o pessoal quando as pessoas chegam no 100 kg ou na montada. Ele disse que, nossa, está sofrendo demais aí, com muita dificuldade de sair debaixo das pessoas, tanto quando fazem 100 kg ou montada. E hoje também a Andy me mandou uma mensagem lá no Instagram. Aproveitar a galera do YouTube aí, segue a gente lá no Instagram, para estar acompanhando nosso trabalho lá também, beleza? Me mandou também o mesmo pedido lá no Instagram hoje, né? Que ela, por ser mulher, então já é um pouco mais fraca, treina muito com homem, e além disso, a maioria deles são bem mais pesados que ela. Então, quando ele chega nessa posição de 100 kg, também ela está tendo muita dificuldade de sair, sofrendo muito lá embaixo. Então, esse vídeo vai ser especialmente para vocês, para o Cris e para a Anne, e para todos vocês que seguem a gente aí, que tem a mesma dificuldade também, tá podendo melhorar um pouquinho. Então, vamos lá. Quando eu estou aqui por baixo, que o cara chega, não sei se é o caso do Cris, da Anne, ou o seu que está assistindo esse vídeo, mas, cara, principalmente os faixa branca tem muita mania de abraçar o cara. Ele tá pesado. Quando eu abraço aqui, ele pesa mais ainda. E quanto mais eu fizer força, mais pesado ele fica. Então, é um erro nosso abraçar a pessoa. Não pode. Quando o cara tá chegando no meu 100 kg, a primeira coisa que eu faço, porque a intenção do Thiago aqui vai ser afundar o máximo essa mão e pressionar o ombro aqui na minha cara. Vira um pouquinho pra ele. Pressionar o ombro aqui na minha cara, que eu já falei sobre isso aqui no canal várias vezes, passando finalização aqui no 100 kg, estabilização, vai me dificultar a minha vida aqui quando ele pesa o ombro na minha cara. Então, para evitar isso aqui, primeira coisa que eu faço quando o cara chega é pôr o meu antebraço aqui no pescoço dele. Eu nem fico fazendo pegada, não. Põe o antebraço aqui, ó, no pescoço dele. Pesa o ombro na minha cara, tchau. Ele não consegue mais pesar. Segunda coisa, eu nunca deixo esse cotovelo para fora. Assim. Isso aqui fica muito ruim para mim. Eu sempre ponho o cotovelo aqui para dentro. Tá? Então isso aqui agora vai dificultar um pouco ele pesar em mim. Ele estabilizar uma posição bacana em mim agora, ele vai ter dificuldade. Porque quando ele quiser baixar o quadril, o meu cotovelo está lá. Quando ele quiser pôr o ombro na minha cara, o meu antebraço está aqui no pescoço dele. Certo? Então, feito isso aqui, o que que eu vou começar a fazer? Eu vou pôr muita força aqui, ó, no pescoço dele aqui, ó, e com o antebraço e o cotovelo no quadril afastando. A maioria das pessoas quer empurrar para cima. Não precisa ter essa força de empurrar para cima. Ele pode ser mais pesado que você se não conseguir empurrar para cima. Eu vou querer empurrar ele para lá, ó, para longe de mim. Certo? Então, as duas mãos, né, eu vou fazer força nos dois braços, empurrando ele para longe de mim e ao mesmo tempo apoiando meu pé para fazer a fuga de quadril, ó, empurrando ele para longe, ó. Aí o joelho vai entrar embaixo dele e eu volto o quadril, ó. De novo. Olha lá, o cotovelo para dentro, pressionando aqui o pescoço dele, empurra ele para longe, ó. O joelho entrou, aí tem pessoas que ficam aqui tentando tirar o joelho e não consegue. Para o joelho sair é só voltar o quadril, ó. Volta o quadril que o joelho sai. Certo? Tem um aqui também que eu gosto demais, ó. Demais, eu faço muito ela. Eu tô aqui, às vezes eu já tentei repolar, não deu certo. Eu vou empurrando ele para lá, ó, para o cotovelo dele sobrar aqui, ó. O cotovelo dele sobrou, eu vou fazer isso, ó. Ó. Se ele não ceder agora, ele vai bater. Aí ele cede e eu vou para cima dele. Essa aqui eu uso muito mesmo. Agora, eu acho que a dica mais importante é que eu vou te passar agora. Poucos dias atrás, tinha dois alunos meus rolando. Eu estava sentado,
Tinha dois alunos faixa marrom rolando. E um pegou 100 quilos aqui no outro. Eu estava sentado conversando com um aluno lá do meu lado. Aí eu falei para ele assim, ó, observa aqueles dois ali, tá vendo? O fulano que está embaixo, observa lá, falta 3 minutos para acabar o rolo. De duas vai acontecer uma. Os dois marrom. De duas vai acontecer uma. Ou o fulano que está embaixo vai ser finalizado, ou ele vai ficar lá até acabar o rolo. Ele sair de lá, ele não vai. Pode observar, ele não vai sair. Ou ele vai ficar lá esses 3 minutos até acabar o tempo, ou o que está em cima vai finalizar ele. Fica observando. Mas ficou observando. Realmente, o rapaz aguentou a pressão os 3 minutos, mas não saiu. Por quê? Que eu sabia que ele não ia sair porque ele é mais ruim que o outro? Não. Eu sabia que ele não ia sair porque quando o cara chegou, ele começou a debater. Tentava tirar, tentava repor, tentava virar, tentava jogar o cara. Ninguém aguenta. Mas vai cansar. Vai cansar. Então, eu sempre faço o seguinte, o cara está chegando, eu empurro, eu me movimento para ele não chegar. Ele chegou, aí eu vou respirar. Ajusto minha posição, igual eu falei para vocês, vira um pouco. Ajusto aqui a minha posição para me defender, deixo o antebraço lá no pescoço dele, põe o cotovelo para dentro e fica aqui. Quando o cara está só te apertando, te segurando, é muito mais difícil você tirar. Então, se ele chega e você fica igual um peixe fora d'água, ele vai só te apertar. É muito difícil tirar. Agora, a hora que você para, é a hora que na cabeça dele, ele conquistou a posição mesmo, ele está de boa. Aí ele vai pensar em te atacar. Enquanto você está igual um peixe fora d'água, o único pensamento que tem na cabeça dele é não ser tirado dali, ou seja, não perder a posição. Aí ele vai te apertar o máximo possível. Agora, a partir do momento que você para, aí na cabeça dele ele já conseguiu o que ele queria, ou seja, ele conquistou a posição. Agora ele vai trabalhar para te fechar. Porém, como você deu essa parada, você vai recuperar o gás para ter força de explodir. Então é o que eu mais faço. Aí quando o cara ganha a posição, eu fico quietinho. Você vê, ó, eu vou até fazer uma finalização aqui, vocês viram o tanto que ela é simples e funciona demais. Eu tô aqui e o cara tá paradinho. Cara, ele movimenta para fazer qualquer coisa. Thiago, sem planejar, vai lá, tenta fazer alguma coisa, alguma finalização, alguma coisa aí com o cara. Simples e funciona, funciona muito. Daí eu tô aqui, ó. Cara, milímetro que ele movimentar, milímetro que ele movimentar. Eu vi que ele aliviou o peso um pouquinho, que ele vai movimentar, ó, câmera lenta. Eu vou bater pra. Não, pode ficar quieto. Eu vou bater pra cima, ó. O joelho entrou, a perna passou. Pego tanto esse braço quanto esse braço. Então o segredo é você ter paciência. O maior segredo, principalmente quando está embaixo, é a paciência, cara. Tenha paciência. Fica quietinho, espera. Para ter força de explodir. Se você fica debatendo, daqui a pouco ele te pega e você não tem força para sair. Então, o conselho que eu dou para você, você já aprendeu as formas de sair daqui. Mas se não deu certo, respira e espera a pessoa tentar te pegar. Por exemplo, ele vai montar em mim. Vai, Thiago, montar. A maioria das pessoas faz isso aqui, ó. O outro não montar, né? Aí ele vai montar, você fica aqui bloqueando. Eu faço o contrário. Vem devagar por causa do joelho do pai, tá, Thiago? Eu faço o contrário. Eu tô aqui, eu faço isso aqui. Eu abaixo, ao invés de bloquear, eu faço abaixar para ele querer montar. Vai para montar, Thiago. Aí eu subo essa perna. Travei a meia. Tá vendo? Então, ao invés de bloquear ele, eu faço é aliviar dando a isca para ele. A hora que ele vem montar, eu subo a perna, ganhei a meia. Aí eu já vou sair em quadril agora, ó, e repor agora. Jiu-jitsu não basta só ser forte, tem que ser inteligente, né? Então é uma arte que o fraco...
consegue ganhar do forte. Lógico que não vai ser fácil. Mas se o fraco for mais inteligente, ele tem uma chance, sim. Então seja paciente, tá? Principalmente aí o Cris, a Andy. Seja paciente. Perdeu a posição, o cara está em cima? Espera. Eu sei que não é fácil. Mas se você esperar e souber observar, você vai encontrar um jeito de sair daí na hora certa. Beleza? Tamo junto. Os...